Agora, alguém pode me responder essa equação? Você não. Sempre que coloca. Você. É seu aluno novo, não é? Sim, professor. Qual o seu nome? André. André, você já estudou em alguma escola de ensino integral? Não, é minha primeira vez agora. Você sabe quais são as diferenças? Não. As diferenças são horário, clube, eletiva, PV, PJ e OE. E qual o seu sonho? Ser músico e dançarino. Que coincidência! Nossa escola, nós estamos com uma nova eletiva de música e dança. Se você quiser, você pode entrar nela. Obrigado. Senhor André, já está na hora. Já estou indo. Viu como valeu a pena?